pedi para o ChatGPT escalar um time com os melhores jogadores da história do Palmeiras. Malandro, você não vai acreditar quem ficou de fora. Ronaldo. E o time ficou assim: goleiro Marcos, óbvio. Lateral direito, Djalma Santos. Zagueiro, Luiz Pereira. Zagueiro também, Aldair. Lateral esquerdo, Roberto Carlos. Meio campista, Ademir da Guia. Óbvio, tem que estar, mano, é o ídolo. Meio campista, Dudu. Meio campista, Dudu, mano. Outro meio campistazinho. Mano, eu botava o Veiga, mano. É porque o ChatGPT aqui, o meu no caso, é até 2021. Eu não vi um pouco mais do Veiga. Atacante, Edmundo. E outro atacante, Leivinha. Ah, mano, oh, injusto o Rony não tá aí, né? O que vocês acham? O Rony tinha que estar nessa lista, mano? Pintou notificação no seu telefone. É gol do Rony, é gol do Rony. Vamos pro próximo time aqui. Mano, vamos começar na capital mesmo. Vamos agora pro São Paulo. Escalhe o São Paulo. Vamos ver o melhor time de São Paulo, do São Paulo, aliás. Escalhe o São Paulo.